Bom dia, bem-vindos e obrigado por estarem aqui neste primeiro dia, nesta primeira apresentação do dia. Queria agradecer em primeiro ao professor António Lourenço pelo convite que ele me fez para estar aqui hoje e para fazer esta primeira performance do dia. E queria também agradecer-lhe e à organização pela possibilidade de transformar esta pequeníssima intervenção, que vai ser a minha, numa humilde, mas sentida homenagem a uma pessoa que nos deixou recentemente e que seguramente fará muita falta para todos nós, que é o Bernardo Sassetti. Eu não estou aqui na qualidade de amigo íntimo do Bernardo Sassetti, porque não o era, mas tinham com ele um contacto assíduo, e a presença dele fez-se sentir na minha vida de uma forma muito, muito profunda, e portanto a perda dele é irreparável. O Bernardo esteve ligado a Aveiro, a partir de 2001, fundamentalmente através da Orquestra Filarmonia das Beiras e da Universidade de Aveiro, e colaborou bastas vezes desde então com a orquestra, e inclusivamente a primeira vez que o fez foi precisamente neste palco, a tocar a Maria do Mar, se não estou em erro. E todos nós tivemos a oportunidade de nos cruzarmos com ele bastantes vezes, e todas elas eram impressionantes. O Bernardo era uma figura única, humanamente e musicalmente. A perda dele é estúpida e será sentida de uma forma muito, muito intensa de agora em diante. Eu decidi tocar um tema que compus há alguns anos atrás já, que se chama De Olhos Bem Abertos. Achei que fazia sentido porque penso que era assim que o Bernardo vivia, com todos os sentidos muito alerta, e isso, penso eu, notava-se na música que fazia, na fotografia que fazia, e enfim, espero que gostem.